Pessoal, hoje eu estou aqui, gente, para fazer um vídeo mostrando para vocês, gente, um segredo no Roblox, que eu já fiz um vídeo, mas vou tentar de novo. Cara, não parava o som naquela vez que eu tava fazendo. Então hoje eu vou fazer de novo para ver se acontece. Aqui no cemitério, se você pular dentro desse caixão aqui, peraí, eu vou mostrar pra vocês, e vocês baterem, vai aparecer um som de zumbi. Eu não sei que som é, mas... Ó, gente. Ó, esse caixão aqui. Não disse, gente, que ia acontecer, ó. Eu vou sair, gente. Tá continuando. Gente, eu vou sair, é sério. Tchau, gente, eu vou sair. Eu saí aqui, gente, porque tava um som, sabe? Eu não tava aguentando. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. E tchau, beijinhos.